O plenário aprova a regulamentação do Fundo Soberano do Estado. CCJ discute projeto que cria sala de apoio para a amamentação em empresas públicas e privadas. E Comissão de Orçamento vai analisar prestação de contas do governo e do TCE. O Jornal da Alerj está começando agora. Boa noite. O plenário aprovou nesta quarta-feira o projeto que regulamenta o Fundo Soberano do Estado. Esse fundo, que será composto por recursos excedentes dos royalties e participações especiais da exploração de petróleo, deve ser investido em políticas para o desenvolvimento econômico e social do Rio de Janeiro. Acompanhe como foram as votações com a repórter Priscila Leão. Na sessão ordinária desta quarta-feira, os parlamentares analisaram um projeto que regulamenta o serviço militar temporário como voluntário de saúde. Policiais militares do Estado do Rio poderão completar os quadros oficiais de saúde e das praças especialistas em saúde. A complementação total de militares temporários não poderá ser superior a 50% do efetivo previsto para oficiais e praças de saúde, e para o ingresso no serviço será exigida a idade de 18 a 35 anos. Ainda de acordo com a proposta dos deputados André Siciliano e Márcio Pacheco, o serviço terá duração de 12 meses. O projeto recebeu 17 emendas e retorna para análise das comissões. O Estado do Rio pode ter um programa de atendimento integral à saúde da pessoa surda. Esse programa deverá ser implantado nas unidades de saúde públicas e privadas do Estado para oferecer intérprete de Libras aos pacientes. Também deverá ser oferecido capacitação através de linguagem de sinais aos profissionais de saúde. O projeto da deputada enfermeira Regiane recebeu uma emenda e retorna para mais uma votação em plenário. As pessoas, quando sofrem algum tipo de acidente, elas já chegam fora de si, no sentido de que estão passando por um problema dessa situação que ela já está vivendo. Então é necessário que a gente tenha dentro dessas unidades uma pessoa que consiga se comunicar com ela. A gente está tentando colocar e garantir que a gente tenha esse atendimento, que a gente consiga fazer um processo de inclusão social para essas pessoas. Votado o projeto do deputado Carlos Mink, que faz alterações na lei que trata do sistema cicloviário no Estado. A proposta quer permitir o acesso de bicicletas em barcas, trens e metrôs, sendo no primeiro e no último vagão, entre 10 horas da manhã, às 4 da tarde e das 9 horas da noite, até o fechamento da estação de embarque. Fica estabelecido também que nas plataformas de embarque e nas paredes internas dos vagões será identificado o local de embarque das bicicletas e nas dependências das estações dos transportes deverá ter bicicletários na proporção mínima de uma vaga para cada 1.000 usuários das estações. O projeto recebeu 2 emendas e retorna para análise das comissões. Pode ser criado no Rio o programa de acolhimento em saúde mental para a juventude das favelas e áreas consideradas vulneráveis socioeconomicamente. O programa é destinado a crianças, adolescentes e jovens de 10 a 29 anos e deve ser executado pela Rede de Atenção Psicossocial e pela Rede de Proteção de Crianças e Adolescentes. De acordo com o texto, os jovens serão atendidos por uma equipe multidisciplinar formada por psicólogos, terapeutas e assistentes sociais. O projeto da deputada Renata Souza foi aprovado e retorna para a última votação em plenário. Esse é um projeto que busca regulamentar no Estado do Rio de Janeiro a participação também tanto da Secretaria de Assistência Social e Direitos Humanos como a própria Secretaria de Saúde. A gente está vendo crianças se automutilando. Então esse é um projeto que vem no socorro dessas crianças e adolescentes que ficaram aí desprotegidos emocionalmente durante a pandemia. E votada a proposta que obriga a presença de letreiros digitais ou analógicos nas estações de trens, metrôs e barcas para anunciar os horários das composições aos usuários com deficiência auditiva. O projeto dos deputados Valdeci da Saúde e Marcelo Cabeleireiro foi aprovado em primeira discussão. Os parlamentares votaram o projeto da bancada do PSOL e do deputado Valdec Carneiro, que cria um programa de enfrentamento ao racismo nas escolas públicas e privadas do Estado. Deverão ser realizados ciclos de debates e projetos pedagógicos que envolvam o respeito a tradições religiosas, as desigualdades
desigualdades territoriais e regionais, gênero, orientação sexual, entre outras formas de preconceito e intolerância. O projeto recebeu 24 emendas e retorna para a análise das comissões. O ambiente escolar é um ambiente de muitas ações racistas, inclusive nós tivemos muitos casos, principalmente envolvendo cabelo da população negra, né, as características físicas. Então a importância de campanhas que efetivem de fato a Lei 10.639, que efetivem o combate do racismo no âmbito escolar, são fundamentais. E na sessão extraordinária desta quarta-feira, os deputados aprovaram um projeto de lei complementar que regulamenta o Fundo Soberano do Estado. O fundo foi incluído na Constituição Estadual por emenda, mas precisava da regulamentação do Legislativo para ser colocado em prática. O fundo terá como finalidade constituir uma poupança pública com recursos dos royalties do petróleo e participações especiais de petróleo e gás. 30% do aumento das arrecadações nessas áreas irá para o fundo. Ele também será composto por 50% de todas as multas aplicadas às empresas que fazem extração na costa do estado, além de doações feitas por entidades públicas e privadas. A proposta ainda prevê a criação de um conselho gestor para elaborar políticas de investimentos para o desenvolvimento econômico e social do Estado a médio e longo prazo. O projeto foi aprovado pelos parlamentares. Hoje nós votamos a regulamentação da administração do fundo. O fundo está criado, já tem um marco em relação à receita do fundo. Seguramente esse ano nós teremos mais de 2 bilhões e 300 milhões de reais no fundo, porque a receita dos royalties já passou de 18 bilhões de reais, então seguramente comparado com o ano de 2020, 11,1 bilhão, já vamos ter mais aí de 2,1 bilhão, e ainda tem ainda o mês de dezembro. Então eu acho muito importante, eu acho que, como nós estamos dizendo, o Fundo Soberano é o passaporte para o futuro, para o Estado do Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro precisa pensar no desenvolvimento econômico, social, indústria, ciência e tecnologia, novos produtos, sempre em parcerias com universidades. Também esse fundo vai possibilitar, como nós aprovamos hoje, parcerias públicos e privados. Então a gente precisa pensar o Estado, como eu disse, além dos royalties de petróleo. Analisada a proposta que altera a lei que estabelece sanções ao descumprimento da ordem de prioridade do Plano Nacional de Imunização contra a Covid-19. O projeto da deputada Dani Monteiro inclui no texto pessoas que forem flagradas fraudando a vacinação ou que portarem comprovante de vacinação falso. Agentes públicos que forem flagrados facilitando ou acobertando os atos também serão punidos. O projeto foi aprovado e segue para a análise do governador. Um programa de incentivo à prática desportiva no sistema socioeducativo do Estado pode ser criado. A proposta dos deputados Valdec Carneiro e André Siciliano quer promover a reintegração social dos adolescentes por meio da prática de esportes. Poderá participar do programa o jovem que tiver bom comportamento, comprovante de frequência escolar e atestado médico que confirme aptidão para a prática desportiva. O projeto ainda autoriza o governo a realizar parcerias com federações, ligas esportivas e instituições de ensino superior para a implementação do programa. A proposta foi aprovada e segue para a análise do governador. Esse projeto é um projeto que se insere no esforço de consolidar a implementação das medidas socioeducativas, que o esporte, né, favorece, por exemplo, o trabalho em equipe, favorece a preocupação e a observância a regras, a disciplinamentos, tudo isso é importante para a vida coletiva, para a vida social. É para fortalecer a dimensão socioeducativa, de modo que as unidades de delegado aqui no Rio se pareçam mais com unidades de ressocialização e menos com masmorras e infanto-juvenis. E analisado o projeto que propõe implantar um centro paralímpico do Estado no município de São Gonçalo. O projeto do deputado Ronaldo Anchieta quer garantir a pessoas com deficiências um espaço adequado e acessível para a prática esportiva. O local também deverá oferecer melhores condições para o treinamento de atletas paralímpicos. O projeto foi aprovado e retorna para mais uma votação. Unidades de saúde públicas do Estado podem ser obrigadas a realizar exames e consultas médicas para pessoas com mais de 60 anos no prazo máximo de 15 dias a contar a partir da data do pedido. O projeto da deputada Marta Rocha recebeu 4 emendas dos parlamentares e retorna para mais uma votação em plenário. Toda semana a Comissão de Saúde recebe
através do Alô Alerj alguma solicitação para apoio no tocante à marcação de consulta ou à realização de exames. E via de regra, as pessoas que pedem são pessoas idosas, que já têm, né, por força de lei, que têm uma atenção especial e que, em razão da sua idade e do problema médico que tem, acaba tornando mais difícil o atendimento e também o tratamento. Os deputados também votaram a proposta da deputada Zeidan e do ex-deputado Marcelo Freixo, que cria na Alerj o prêmio Marielle Franco. O prêmio será concedido para personalidades que tenham desenvolvido ou estejam desenvolvendo ações em defesa dos direitos humanos no estado do Rio, com destaque para os direitos da população negra, das mulheres e da população LGBT. O projeto foi aprovado. Votado o projeto, que prevê reajuste das tarifas de gás baseadas no Índice de Preços ao Consumidor Amplo, o IPCA. A medida modifica cláusulas do contrato de concessão de serviços públicos de distribuição de gás canalizado elaborado pelo governo do estado. O contrato, atualmente, utiliza como base de reajuste de preços o Índice Geral de Preços de Mercado da Fundação Getúlio Vargas. De acordo com o autor da proposta, deputado Brazão, o índice utilizado para corrigir as tarifas hoje teve um acumulado nos últimos 12 meses de 20,93%. Já o IPCA houve, no mesmo período, um acumulado de 3,14%. O projeto foi aprovado e volta para a segunda discussão. E os deputados discutiram a proposta do deputado Charles Batista, que proíbe a instalação de banheiro unissex em estabelecimentos comerciais e prédios públicos do estado. Segundo o projeto, os estabelecimentos que tenham um único banheiro podem oferecer o local para indivíduos dos dois sexos, desde que garanta a privacidade dos indivíduos. O projeto recebeu 10 emendas e retorna para a análise das comissões técnicas. O que nós temos visto é muitas das nossas crianças e nossas mulheres passando por constrangimento nesse banheiro, tendo em vista que chegam no banheiro, às vezes tem um homem lá ou um adulto, ainda que seja de sexo diferente, causando uma importunação sexual e abrindo um precedente tremendo para que, de repente, uma pessoa mal intencionada possa até cometer um crime ali, sexualmente falando, causando assim um certo tipo de constrangimento nesse sentido. A Comissão de Constituição e Justiça começou a discutir mais de 60 projetos de lei nesta terça-feira na Alerj. Entre eles, o que destina um espaço para a amamentação dentro de empresas públicas e privadas. Entre os 67 projetos de lei na pauta da CCJ, o tema que mais demandou tempo dos parlamentares foi a proposta que estabelece obrigatoriedade de sala de apoio para as mães amamentarem em órgãos públicos e empresas privadas. O texto é do deputado Valdec Carneiro. É um projeto, no meu entendimento, muito importante. Havia um outro projeto que debatia a possibilidade da criação de salas específicas nos órgãos públicos. E há um entendimento do colegiado que não, é pelo contrário, já existe uma lei que garante que o órgão público permita que a mãe faça a amamentação em qualquer espaço, indeterminado de ter ou não uma sala específica. Pelo contrário, é direito da amamentação, é direito da criança e a lei, no seu artigo 2º, ainda diz o contrário. Pune o estabelecimento que não permitir que o amamento seja feito. O presidente da CCJ também sugeriu uma mudança no trabalho da comissão a partir da semana que vem. Nossa ideia é que antes do final do ano, todos esses projetos sejam colocados uma pauta única para que a gente dirima essas dúvidas junto com os deputados e a gente faça uma votação ou dando constitucionalidade ou até mesmo acolhendo a prejudicabilidade. É para dar resolutividade a esses projetos o mais rápido possível. Veja agora a agenda das comissões para esta quinta-feira. Às 10 horas da manhã, a Comissão de Orçamento da Alerj analisa a prestação de contas do governo e do Tribunal de Contas do Estado. A Comissão de Orçamento já emitiu o voto dela, como manda o regimento, 72 horas antes. Ela está emitindo o voto favorável à aprovação de ambas as contas. Eu vou divergir. Primeiro que eu acho que as contas deviam ser abertas, como fez o Tribunal de Contas, isto é, votar a conta do Wilson Witzel e depois a conta do Cláudio Castro. Eu considero que não é possível aprovar a conta do senhor Wilson Witzel, visto que ele foi um governador cassado por essa casa
e o volume de processos que existem na justiça contra o mesmo, envolvidos em atos de corrupção. Às 10h30, as comissões de meio ambiente, assuntos municipais e a CCJ debatem o projeto de lei complementar da deputada Célia Jordão, que trata da região da Costa Verde Fluminense. O projeto de lei complementar 41, ele trata especialmente da municipalização da gestão da APA de Tamoios, que é uma área de proteção ambiental de uso sustentável e que desde a sua criação, em 1986, ela não tem a estrutura devidamente implementada pelo órgão gestor, que é o INEA. Então, traz esse debate, não é, aqui na casa, a autonomia do município, a autonomia dos municípios também da Costa Verde, assim como o debate hoje das áreas adensadas, não é, que já estão consolidadas dentro dessa área de proteção e a necessidade da adequação dessa legislação à realidade hoje vivenciada pela cidade. E às 11 horas, a Comissão Especial de Liquidação de Empresas Públicas vai ouvir o liquidante das Centrais Elétricas Fluminenses e da Distribuidora de Títulos e Valores Mobiliários do Estado. O Jornal da Alerj fica por aqui. Você pode acompanhar a programação também em nosso site e pelas redes sociais. TV Alerj, o canal do povo. Uma boa noite para você e até amanhã.